tô vendo. Cadê vocês, gente? Ah, vocês estão aí, né? Gente, no vídeo de hoje eu vou estar fazendo mais slime com... Já volto. Gente, a gente vai, né, usar... dois tubinhos de cola, né? Mas daí eu vou... Porque eu não achei o tubão. Eu comprei 2 saquinhos já, né? Pra poder ficar fazendo minhas slimes sempre. Vou aqui abrir, né? Que eu quero comer um chicletinho, né? Sim. O meu não foi assim, meu. Tá, pera. Você vai ter... Vou comer um chicletinho, né? Pega. Não, peraí, tem um grande. Precisamos de um recipiente. E, gente, uma colher. Da cola, né? Vamos ver se vai dar certo. Vou ver a consistência, né, da cola. Vamos usar. Gente, o cabelo de fazer tão baratinho, é R$1. Acho que eu peguei 2, sabe? A cola foi 2. Nossa, tá muito difícil. Quando abrir, a gente tá um pouco difícil. Nossa. Voltei, gente. Tava com de buscar a cola, mas eu pensei, ué. O tempo que eu tô me matando pra abrir é o tempo que eu subi lá e peguei a tesoura. Ah, tá vendo? A gente mexe. Peraí, né? Gente, essa nossa slime tá um pouco coisada, né? Borrachuda. Ficou borrachuda, gente? Ficou assim. Não deu muito certo, né? Como já está vendo, ficou assim. A slime. Eu vou deixar aqui, eu vou testar outra. Calma, Ana, que você consegue, né? Agora. Nossa. Não deu certo. Acho que eu coloquei muita... Muito isso mesmo, vou colocar um pouquinho de água, né? Um pouquinho de água. Água. Um negocinho de sal. Né? Um pouquinho de carbonato. Carbonato. Isso aqui é nosso slime, né? A gente deixa ela aqui. Agora eu vou jogar um pouquinho de cola.
Vou dar uma misturada. Olha, gente, ó. Tá ótima já, né, ó. Tá dando certo. Mais ou menos. Ó, essa daqui ficou melhor. Uhum. Ela faz barulho. Olha como que ela ficou. Ficou um pouco boa. Cadê ela fazer um barulho? Vou levar pra vocês apertando ela. Aparecendo, né? Ô, mãe! Isso. A bisnaga do morango. Peraí. Desculpa, tá, gente? Tô fechando a minha mão. E tudo, mas... Que raiva. Nosso slime, né? Eu vou colocar mais. Dá uma mexida. Bem, né? É horrível, gente. Quando essa slime vai lá, fica borrachuda. Acho que agora já... Ó. Essa daqui ficou ótima. Ótima, ótima, ótima. Que depende, né, da temperatura de cola que você coloca. Vou fazer uma também pra minha amiga Júlia, né? Amanhã. Só que daí eu não vou gravar. Só essa daqui. Bia! E, gente, esse foi o vídeo. Peraí. Deixa eu pausar. Bia. É pra você e a mãe dividir? Hã? Ah, tá. Pensei que era só pra você. Peraí, a gente... Ana, guarda lá na geladeira, por favor, minha linda. Ah, guarda lá você no congelador. Ô, Ana, eu vou lá levar as coisas pra mãe pra ela comer. Para, Bia. Já vou! Gente, não liga. Calma aí! Melhor. Tá, vai subir. Essa aqui. Ai, mãe, eu não